Olá, meu amigo, minha amiga, sejam muito bem-vindos a essa casa solta para locação no bairro de Estela Maris, Salvador, Bahia. É uma casa com três suítes, armários em todos os ambientes, varanda gourmet integrada. Muito espaçosa. Um coqueiro ali que você tem a qualidade de vida de pegar seu próprio coco, tomar uma aguinha de coco nesse calor que está fazendo em Salvador. Cozinha também já integrada com a área gourmet, com armários, área de serviço ampla, iluminada. E com a luz do sol, um armário de apoio, um banheiro de serviço. Aqui tem uma área como se fosse uma despensa. Bem legal, né? Tá muito bonita. Ela vai ser entregue pintada. E vamos fazer alguns ajustes de marcenaria que o último inquilino acabou de sair e entregar. Então eles vão fazer uns ajustes antes que você entre aqui para morar, tá bom? Vamos subir as escadas. É uma casa duplex, são dois andares, corredor iluminado. Estamos chegando nas suítes. São três suítes. Vamos começar por aqui. Armários, armários. Olha só o espaço. Maravilhoso, né? Primeira suíte. Essa é a segunda suíte. Também com armários. Essa é a terceira suíte. Privacidade total aqui. Esse é o seu closet. E aqui temos o banheiro. Bem bacana, né? Aqui não é porque é apertadinho assim não, tá? A porta não tá toda aberta. Bem legal, né? Ela está anunciada por R$ 5.500, já incluindo as taxas. Entre em contato comigo se você procura uma casa solta com três suítes, área gourmet privativa, que vai ser entregue toda arrumadinha, toda pintada. Se é isso que sua família precisa, entre em contato comigo. O condomínio tem toda a infraestrutura de lazer, com a piscina bem grande, academia, boate, salão de festas, salão de jogos, brinquedoteca. Conte comigo. Se você gostou, já deixa o like aí no vídeo. Se não gostou, também deixa o dislike e me diga o motivo de você não ter gostado, pra gente estar sempre melhorando nos próximos, tá certo? Forte abraço.